Boa noite. Paz e bem, uma alegria estarmos juntos mais uma noite. Esse é o programa As Pérolas do Meu Baú. Eu sou Lanúzia, membra consagrada da comunidade Jesus Pérola Preciosa. Vamos estar juntos com a graça de Deus e a Virgem Maria até às 19h30. Sejam todos muito bem-vindos. É uma alegria poder mais uma quarta-feira juntos, reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, participarmos deste programa. Sejam todos muito bem-vindos. Já vamos entrando aqui pelas nossas redes sociais, participando, rezando juntos. É uma alegria sempre podermos fazer com que a palavra de Deus possa alimentar o nosso coração e nos dar forças para esses tempos difíceis, mas com a graça de Deus possíveis. Já quero acolher as pessoas que estão entrando, a Rita Pereira da Silva, lá, minha amiga lá de Itaporanga, dizendo: sou eu, Rita, aqui de Itaporanga, Lanúzia. Seja muito bem-vinda, Rita. Seja muito bem-vinda, Elicleide. Muito bem-vinda, Neide Lima. Bem-vinda, Ana Carla Costa. Boa noite, paz e bem. Vamos juntos participarmos, vamos juntos rezarmos, vamos juntos invocarmos o nome poderoso de nosso Senhor sobre a nossa vida, sobre a nossa história, buscando sempre aquilo que Deus quer. Porque aquilo que Deus quer para a minha vida é o melhor. Aquilo que Deus quer para a sua vida é o melhor. Bem-vindo, Daniel Alves, bem-vindo, Renan, bem-vindo a todos, né? Vamos adentrando aí, vamos participar juntos. Antes de iniciarmos com a palavra, já queria dizer para você, bem-vindo, José Everton, lá de Cajazeira. Deus lhe abençoe, querido. Que alegria podermos estarmos juntos nessa noite. Bem-vindo a todos também que nos acompanham por meio do Facebook, né? Não somente pelo YouTube, mas também por meio do Facebook e das demais redes sociais. Deus abençoe a todos, viu? Sejam muito bem-vindos. Queremos já colocar as intenções de todos para fazermos dessa noite uma noite de oração. Bem-vinda, Risonilda Soares. Seja muito bem-vinda, querida. É bom estarmos juntos. É bom rezarmos. É bom invocarmos a bênção e a graça do Senhor juntos nessa noite. Já quero convidar você a tomar a palavra de Deus aí no Evangelho de São Lucas, no capítulo 4, do versículo 38 ao 44. Já vamos tomando aí a palavra de Deus. Quero convidar você que está conosco pelo canal Eliezer Notícias, também pelo Facebook, a compartilhar, a deixar o seu like e interagir conosco nesta noite oracional. Rita já pede oração aqui para o Vinícius, que logo logo vai estar viajando para Aracaju em busca dos jogos de handebol, representando o Brasileirão Nacional. Que alegria! Vinícius é filho de Mateus, que está conosco fazendo o seu tratamento, graças a Deus. O seu filho sempre muito abençoado, um profissional, menino muito querido, lá em Itaporanga, e está disputando os jogos do Brasileirão Internacional de handebol. Que coisa boa, Rita. Queremos já colocar o seu filho. Queremos também apresentar todos aqueles que nessa noite já vão daqui a pouco estar mandando as suas intenções. Damiana Pereira, bem-vinda, querida.
minha amiga Ednavan. Quero colocar já as suas intenções. Sejam todos muito bem-vindos. É bom já no iniciozinho desse programa ver tantos irmãos participando e interagindo conosco. Que alegria! Sejam todos muito bem-vindos. Tendo pegue a palavra de Deus, que vamos refletir, que vamos rezar com essa palavra, que está lá no Evangelho de Lucas, no capítulo 4, do versículo 38 ao 44. Diz assim: Jesus saiu da sinagoga e foi para a casa de Simão. A sogra de Simão estava com febre alta e pediram a Jesus em favor dela. Inclinando-se para ela, Jesus ameaçou a febre e esta deixou a mulher. Então, no mesmo instante, ela levantou-se e começou a servi-los. No mesmo instante, ela levantou-se e começou a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes, atingidos por diversos males, os levaram a Jesus. Jesus colocava as mãos em cada um deles e os curava. De muitas pessoas também saíam demônios gritando: Tu és o Filho de Deus. Jesus os ameaçava e não os deixava falar, porque os demônios sabiam que ele era o Messias. Ao raiar do dia, Jesus saiu e foi para um lugar deserto. As multidões o procuravam e, indo até ele, não queriam deixá-lo que fosse embora. Mas Jesus disse: Devo anunciar a boa nova do reino de Deus também a outras cidades, porque para isso é que fui enviado. E Jesus pregava nas sinagogas da Judeia. Palavra da nossa salvação, glória a vós, Senhor. Que pelas palavras anunciadas do Santo Evangelho, perdoe o Senhor os nossos pecados. Amém. Irmãos, que alegria podermos nessa noite partilharmos das alegrias dessa palavra que o Senhor traz para nós. É preciso entendermos que Jesus nos deixa livres para servi-lo. Nós temos plena liberdade para fazermos as nossas escolhas. No reino dos céus, nenhum de nós, nem eu, nem você, nem quem quer que seja, somos obrigados a nada. Jesus nos deixa livre. E a presença de Cristo, é importante que a gente entenda, inaugura um novo tempo, o tempo do Messias, a presença messiânica de nosso Senhor. A presença de Cristo, é muito importante que a gente entenda isso. A presença de Cristo inaugura um novo tempo, o tempo do Messias. O tempo do Messias, a presença messiânica de nosso Senhor, seus ensinamentos e seus milagres anunciam a presença do reino. Que reino é esse? De que reino é esse que está sendo inaugurado com a presença de nosso Senhor Jesus Cristo? É claro que eu e você entendemos
é o reino de Deus que está presente no meio de nós. Que maravilha! Existe um reino presente. Existe um reino presente no meio de nós. Esse reino presente no meio de nós é o próprio Jesus. E esse Jesus, ele está trabalhando. Trabalhando na minha vida, trabalhando na minha história, trabalhando na sua vida. Esse reino que é inaugurado, esse reino que acontece com seus ensinamentos e milagres que anunciam a sua presença, que anunciam esse tempo novo. Nós vimos hoje Jesus curando a sogra de Pedro, que estava com uma febre. E nós vimos também que as pessoas foram pedir a Jesus em favor dela. Já quero chamar a sua atenção. Estou vendo aqui que Rizonilda, ela pede oração pela cura de Rafael. Estou vendo que Rita pede pela cura de José Mateus. Estou vendo que Paloma, que Maria Moça, pede pela cura da sua irmã. Tantas pessoas pedindo orações. Foi exatamente isso que fizeram a Jesus nesse evangelho. As pessoas, diz o versículo 38, que a sogra de Simão estava com febre alta e pediram a Jesus em favor dela. Mas o mais bonito não é as pessoas pedirem a Jesus em favor da sogra de Pedro. Para mim, o mais bonito desse evangelho é nosso Senhor Jesus Cristo inclinar-se. Meu irmão, o que é inclinar-se? Você entende? Esse inclinar-se é Jesus se rebaixou. Jesus se abaixou. Jesus se abaixou para ela. A palavra diz, está aí no versículo 39, inclinando-se para ela, se baixando para ela, para ficar na altura, naquela posição de olho no olho, do igualar-se àquela mulher. Diz a palavra que então Jesus ameaçou a febre e a febre a deixou. E quando a febre saiu daquela mulher, você que já teve uma febre forte sabe como seu corpo fica, vou usar uma expressão do meu avô, quebrado, banido. Quando a febre deixou aquela mulher, ela devia estar com aquela sensação de quebradeira, de dores no corpo, como é próprio de alguém que teve uma febre alta. Mas aquela mulher não se detém. Ela se vê livre daquela enfermidade. E agora aquela mulher passa a servir a Jesus. Está aí no versículo 39. Esses dois momentos belíssimos. O primeiro, de Jesus se inclinar. De Jesus ficar à altura, ao nível daquela mulher. De ordenar aquela enfermidade. E quando Jesus manda, quando Jesus ordena, até o diabo obedece. E quando a febre sai daquela mulher, ela passa a servir a nosso Senhor. Que maravilha, né? Que coisa linda, que coisa linda é ver nosso Senhor curar essa mulher. E como é bonito o gesto de gratidão daquela mulher colocar-se a serviço. Embora, repito, a febre
tenha sido uma enfermidade simples, mas também nosso Senhor Jesus Cristo realizou e realiza. Vamos atualizar o verbo, vamos trazer para o tempo presente. Nosso Senhor realizou e continua realizando outras curas. Curas maiores do que expulsar uma febre. Ele fez paralíticos se levantarem. Ele fez mortos ressuscitarem. Ele fez cegos voltar a enxergar. Nosso Senhor fez e faz e fará grandes coisas na vida daqueles que o seguem. Pois muito bem, nosso Senhor expulsou e expulsa demônios. Porque para Deus nada é impossível. Na verdade, eu quero partilhar isso que está no meu coração. Nosso Senhor é especialista em causas impossíveis. Em causas impossíveis. Estou vendo aqui que... Deixa eu encontrar. Elicleide, ela pede por todos os doentes. Pela saúde dos doentes. Adriana Silva, ela pede por todos aqueles que precisam do auxílio de nosso Senhor Jesus Cristo. Girlene, coloco minha vida e a vida da minha família. Noêmia, Virgínia, lhes apresentamos com muita fé e por meio da oração as necessidades de cada enfermo, que neste momento forte de oração estão clamando por Deus. Amém, é isso mesmo. Delícia Martins, ela pede oração pela família e por toda a comunidade do São Diogo. Maria Moça pede pela cura da sua irmã. Tantos pedidos, tantas súplicas que são apresentadas ao Senhor nessa noite, nesse momento, como disse Dinha, de clamar a misericórdia de Deus. Lázara Costa, ela pede oração pela minha tia Graça, que se encontra na UTI, que Deus possa restaurar a saúde dela e trazê-la de volta. Tantas intenções, tantas causas, e o mesmo Senhor e Deus, o mesmo Senhor, nosso Senhor Jesus Cristo, que realiza curas, que expulsa os demônios, que faz vidas serem transformadas. Repito, porque para Deus nada, absolutamente nada é impossível. Mas algumas vezes, como nós vimos no Evangelho, algumas pessoas querem reter Jesus, querem impedir o anúncio da Boa Nova. Mas aí nosso Senhor vai deixar bem claro nesse Evangelho, nosso Senhor deixa muito claro que ele deve anunciar, está aí no versículo 43, quem reza a palavra comigo nessa noite, quem reza com a palavra, está aí nosso Senhor deixando claro: devo anunciar a boa notícia do reino de Deus também para outras cidades, porque para isso fui enviado. As multidões o procuravam e não queria deixar que Jesus fosse embora. Queriam retê-lo. Queriam que Jesus ficasse somente ali com eles. Mas nosso Senhor não se deixa, meu irmão. Nosso Senhor não se deixa ser detido por quem quer que seja, ou pelo que quer que seja.
Ele deixa claro, ele deixa muito claro que ele veio para anunciar a boa nova do reino também a outras cidades, também a outras nações, também a outras pessoas. Quer dizer que nosso Senhor veio para você, que reza conosco nessa noite. Nosso Senhor veio para mim, nosso Senhor veio para você, nosso Senhor veio para nós, mas também veio para os outros. Quer dizer que nosso Senhor, assim como se inclinou e se igualou e ordenou aquela febre da sogra de Pedro, ele também ordena pela enfermidade que você está apresentando agora, Lázaro, pela sua tia que está lá na UTI, por vocês que estão pedindo, que estão colocando aqui tantos enfermos, tantas pessoas necessitadas. Eu quero dizer para você, nosso Senhor se reclinou para a sogra de Pedro. Nosso Senhor também se reclina para mim. Nosso Senhor também se reclina para você. E Ele vai ordenar. Você crê nisso? Você acredita que esse Jesus que ordenou para a sogra de Pedro imediatamente aquela enfermidade desapareceu? Você crê que Ele é o mesmo e que Ele também está ordenando para essa enfermidade, para essa súplica, quem sabe até para essa causa impossível que você está apresentando a Deus nessa noite? Você crê nisso? Sim, porque se você crê, de certo, você testemunhará a glória de Deus. Porque para Deus, meu irmão, para Deus, minha irmã, nada é impossível. Jesus continua a anunciar a todos essa boa nova do reino. Também eu e você precisamos continuar o nosso caminho, apontando para as pessoas o alto, apontando para as pessoas o reino de Deus. Se eu recebi a graça, se eu sou portadora de uma graça, eu devo continuar, Dona Lourdes, a minha caminhada, também apresentando para o outro, também testemunhando para o outro aquilo que Deus fez na minha vida. E dizendo, se Deus fez na minha vida, Deus fará também na sua vida. Precisamos apontar para o outro, para os outros, o caminho do alto, o reino dos céus. Não podemos de forma nenhuma reter a graça. Queremos que nosso Senhor realize tão somente, viver tão somente, olhando para o nosso umbiguinho. É preciso continuar a caminhada para o essencial. E a minha pergunta para você nessa noite: quem é o essencial na sua vida? O que é o essencial na sua vida? O que é o essencial na sua vida? E eu já quero lhe dizer, meu irmão, minha irmã, que o essencial é uma vida de conversão. A conversão que nos leva a olhar para a nossa própria vida e menos para a vida do outro. Porque nós insistimos em ver os pecados e os erros cometidos na vida do outro, mas não olhamos para os nossos próprios erros. Eu, Lanúzia, preciso todo dia me converter. Todo dia. Porque todos os dias nós somos tentados. Todos os dias nós somos desafiados.
Todos os dias nós somos passados pelo crivo da humilhação, do sofrimento, da perseguição. Todos nós somos experimentados. Pode parecer duro o que eu vou dizer a você nessa noite, mas é a verdade, me perdoe. É a verdade. Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis, não poupou a Jesus Cristo. Poupou? Não. Nosso Senhor, naquela quinta-feira, quando ele sai para aquela vigília, no Monte das Oliveiras, ele sua sangue. E ele diz por 3 vezes esse número tão perfeito, porque simboliza a Santíssima Trindade. Ele disse: Pai, se possível for, afasta de mim esse cálice. Se te é possível, afasta de mim esse cálice. Mas a oração de Jesus não parou aí. Ele disse: contudo, seja feita a tua vontade. Contudo, seja feito a tua vontade. Se Jesus não foi poupado, eu também não serei. Mas aquele Jesus que foi assistido pelo Pai, ele está no meio de nós. E ele também nos assiste com a sua graça. Por isso que São Francisco de Assis, meu seráfico pai, digo assim meu, porque me considero muito filha de São Francisco de Assis e de Santa Clara. Esses são os grandes inspiradores da vocação Pérola Preciosa. Esse Jesus, de quem São Francisco fez uma experiência de vida. E Francisco diz: maldito o homem quem o sofrimento pega em si mesmo. Maldito é o homem quem o sofrimento pega, o pega em si mesmo. Quer dizer para você que algumas vezes a cruz é pesada, não é, Dona Lourdes? Algumas vezes a dor nos toma por demais. Algumas vezes nós achamos que nem vamos aguentar. Mas quando cresce o sofrimento, cresce também a consolação, se você está em Cristo. Por isso que quem está em Cristo não se desespera. Por isso que quem está em Cristo sabe sofrer as demoras. Sabe por quê? Porque sabe que vai passar. Mais cedo ou mais tarde, essa dor, essa angústia, esse sofrimento vai passar. Pode ser que venham outros e virão. Mas vamos nos encontrar mais fortalecidos. Vamos nos encontrar mais fortalecidos. Por isso, a caminhada que precisamos continuar, que é essencial, chama-se conversão. Mudança de vida, mudança de atitudes, mudança de mentalidade. Isso é uma experiência de conversão. E nessa conversão, nós não buscamos bajulação. Jesus, ele não queria que as pessoas... Ele ordena ao demônio. Ele ordena ao demônio, ele diz... Os demônios diziam: tu és o Filho de Deus. E Jesus os ameaçava e não os deixava falar, porque os demônios sabiam que ele era o Messias. Jesus queria que as pessoas conhecessem a ele, conhecessem o Pai. Jesus buscava adoradores para o Pai, não bajuladores. Às vezes, na nossa caminhada, nós queremos que as pessoas nos cerquem e reconheçam que eu sou bonzinho, que eu sou maravilhosa, que eu sou isso, que eu sou aquilo. Nós nos cercamos, ou queremos muitas vezes nos cercar, de bajuladores. Nós não precisamos, desculpe, eu e você, nenhum de nós precisamos
de seguidores para nós mesmos. Nós vamos passar, nós somos cheios de falhas. Não sei você, mas eu sou. Eu vivo uma luta constante para me tornar e para ser aquilo que Deus quer. Porque aquilo que Deus quer que eu seja, Deus me concede, Deus me dará graça. Aquilo que Deus quer que você seja, Deus lhe dará graça para isso. Não se vitimize. Não viva a dizer o tempo inteiro ou o tempo todo: por que comigo? O que foi que eu fiz? Eu não merecia isso. Eu não posso com isso, eu não posso com aquilo. Antes de vitimar-se, olhe para o céu, aonde Cristo está. Se encha dessa força que vem do alto e continue a sua caminhada. Tá difícil? Tá? Tá doendo? Tá? Continue. Continue. Porque quando cresce o sofrimento, cresce a consolação e cresce a graça. Deus é tão bom. Deus é tão maravilhoso, Socorro Pamplona. Deus é tão maravilhoso, Risonilda. Deus é tão maravilhoso, Manuela. Deus é tão maravilhoso, Damiana Pereira. Ah, como Deus é maravilhoso, Risonilda Soares. Noêmia Virgínia. Deus é tão maravilhoso que Ele não permite que você seja provado além das suas forças. Se você está sofrendo, existe uma graça para que você passe por esse sofrimento e saia dele vitorioso. E saia dela vitoriosa. E saia dela amadurecida. E leve as pessoas. E leve as pessoas a olhar para o alto, aonde Cristo está. Aonde Cristo está. Que lindo. Tô vendo aqui Lázara Costa diz: eu fui curada de um câncer no fígado em 2016. Louvado seja Deus por isso. Um câncer não é uma febre. Um câncer é um câncer. E você, minha amada, foi curada em nome de Jesus. Eu glorifico a Deus por isso. Eu glorifico a Deus por isso. Bendito seja Deus. Esse Senhor Jesus que curou, que se inclinou para a sogra de Pedro, se inclinou também para Lázara Costa e ordenou. Sabe por quê, Lázara? Porque Jesus encontrou fé. Jesus encontrou fé em você. Louvado seja Deus. Bendito seja Deus. Continuemos, meus irmãos. Continuemos. Continuemos a nossa caminhada. A batalha é grande, amiga, diz Risonilda aqui com a gente no chat, interagindo conosco. Ela diz: a batalha é grande, amiga, mas a vitória é maior. Eu quero dizer para você nessa noite, para você que reza comigo, para você que está angustiada, para você que está espremida pelo sofrimento, para você que está sentindo o peso da cruz sobre a sua vida, eu quero proclamar para a sua vida, Lúcia Josefa. Para você, Delícia Martins, Eli Cleide, Damiana, Regina, eu quero proclamar para você que reza comigo nessa noite, Nida Neves, Rita Pereira, eu quero proclamar para você nessa noite: vitória é o que vem depois da cruz.
Vitória é o que vem depois da cruz. Apresentar o Cristo é a minha vocação. Levar o Cristo é a minha vocação. Deve ser também a sua, meu irmão. Deve ser também a sua vocação. Raimunda Lourenço está dizendo boa noite, irmã. Que Deus abençoe a todos nós. Amém. Em nome de Jesus. Vitória é o que vem depois da cruz. Damiana está dizendo, peço pela enfermidade de meus pais e louvo e agradeço pela cura e libertação que Jesus deu na vida de Hélio. A Damiana Pereira, minha amiga, minha irmã, esposo dela, lidou muitos anos com a dependência química e há muitos anos também, graças a Deus, está curada em nome de Jesus. Louvado seja Deus por isso. Vitória é o que vem depois da cruz. Vá mandando as suas intenções, já vamos começar o texto, né, dona Lourdes? Né? Você pode dar um microfone à dona Lourdes para rezar conosco. Dona Lourdes é nossa companheira, minha companheira de programa, sempre intercedendo conosco pelas intenções que são apresentadas e faz questão de estar aqui conosco toda quarta-feira para a glória de Deus. Toma o seu texto aí, vai mandando as suas intenções, vai mandando as suas intenções e toma posse dessa palavra. Vitória é o que vem depois da cruz. Boa notícia do reino é o amor de Deus que provoca transformações radicais. A boa notícia do reino é o amor de Deus que provoca transformações radicais das estruturas que escravizam os homens. Aonde tem escravidão, onde a estrutura está escravizada, o amor de Deus provoca transformação. O amor de Deus transforma, provoca transformações radicais na vida daqueles que são escravizados. Essa linda profissão aqui, tu és o filho do Deus vivo, não foi uma mulher de fé que disse isso, não. Não sei se você prestou atenção. Não foi um homem de fé que disse isso, não. Sabe quem foi que disse? Tu és o filho do Deus vivo. Tu és o filho de Deus vivo. Quem disse isso foi um demônio. Ora, presta atenção, meu irmão. Presta atenção, abre o seu coração. Pede o Espírito Santo, o dom do entendimento. Pede o Espírito Santo, o dom do entendimento para a tua vida. Se até os demônios sabem que Jesus é o Filho do Deus vivo e proclama isso e professa isso. Quantas vezes você está professando também essa verdade? Toma o teu texto e com fé, na certeza de que vitória é o que vem depois da cruz. Vamos rezar com confiança. Vamos rezar juntos. Obrigada por todos que estão conosco rezando nessa noite. Bem-vindo, Jesuíno Mariano, meu irmão querido. Manu. Bem-vindo a todos que estão interagindo conosco. Vamos lá, né?
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está assentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graças, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, nós temos confiança em vós, mas aumentai a nossa fé. Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, providenciai. Nesse primeiro mistério, nós queremos colocar as intenções de Elicleide, que pede pela saúde de seu pai Bartolomeu, de suas filhas Cristina e Graziella, e pelo seu esposo Reginaldo. Também queremos colocar as intenções de Verônica Moreira, que pede oração por sua família, por seus amigos e pela recuperação de seu primo. Também queremos colocar a vida e as intenções de Elicleide, que pede por cada um que está participando neste momento de oração. Apresento as intenções de cada um que rezam conosco neste momento. Quero colocar as intenções de Raimunda Lourenço, de Dieuda Rolim, que pede a bênção do Senhor para todos nós. Quero colocar as suas intenções. Quero colocar a sua vida, Everton. Quero colocar a sua família, a sua mãe, o seu filho, as suas necessidades. Quero pedir ao Senhor Jesus pela cura e libertação da sua vida. Também trago as suas intenções, Neide Lima de Lira, que agradece ao Senhor por tantas graças recebidas. Louvado seja Deus. Queremos colocar aqui a vida de Mateus, vítima deste acidente. Quero pedir pela vida daquele jovem. Quero pedir por tantas pessoas que estão nas UTIs nessa noite. Jesus, assim como foram pedir o Senhor pela sogra de Pedro, foram pedir o Senhor por elas. Hoje, eu, Dona Lourdes, todo este povo que reza conosco nessa noite, por meio desses meios de comunicação, por meio dessas redes sociais, nós também estamos pedindo por tantas pessoas. Estamos trazendo para o Senhor, pelas mãos da Virgem, tantas pessoas nessa noite. Ó Jesus, se inclina, como se inclinastes para ordenar a sogra de Pedro. Se inclina e ordena a todos aqueles que estão sofrendo com enfermidades, que essa noite seja a noite em que o Senhor toca
com as tuas mãos poderosas, ensanguentadas, feridas lá na cruz, trazendo cura e libertação pelos que rezam conosco e pelas intenções daqueles que rezam conosco nessa noite. Ó Jesus, confiamos a ti essas intenções. E nunca se ouviu dizer que alguém que se confiasse a ti tenha sido por vós desamparado. Recebe, meu Jesus. Recebe. Que suba e que chegue até a tua presença o nosso clamor, levados não por nós mesmos, mas pela Virgem, Mãe do Perpétuo Socorro, que é mãe e advogada. E desça sobre nós a providência do céu com intervenção de curas, de libertações, de conversões, de vida transformada para a maior honra e glória de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus provê, Deus proverá. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, nós temos confiança em vós, mas aumentai a nossa fé. Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, nós temos confiança em vós, mas aumentai a nossa fé. Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, providenciais. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, nós temos confiança em vós, mas aumentai a nossa fé.
Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, providenciai. Queremos apresentar a sua vida, Diogo, as suas intenções, meu irmão. Você que pede oração para a sua família, você que pede por sua mãe Delícia, pelo seu pai, para que deixe de beber. Você que pede por suas irmãs e pelos seus sobrinhos. Ó Jesus, escuta a súplica deste filho que ora pela sua mãe. Escuta, Jesus. Escuta, Senhor Jesus. Desse filho que pede pela libertação, pela cura e pela libertação do seu pai. Ó Diogo, eu quero dizer para você que a boa nova do reino é o amor de Deus, e o amor de Deus provoca transformações radicais nas estruturas de um homem. O amor de Deus provoca mudanças radicais, transformações radicais. Tira da condição de escravo para livre. Que o Senhor acolha a tua súplica. E que você, meu filho, como diz o Salmo 26, veja a bondade de Deus na terra dos viventes. E se a bondade de Deus aos teus olhos é a cura e a libertação do teu pai, é a bênção e a alegria da sua família. Que o Senhor se incline para ouvir a tua oração e haja e realize de acordo com a sua fé. Também quero apresentar aqui a vida de Célio Silva, seu filho, dona Lourdes. Muito bem, tá aqui, que está aqui, estava se lembrando já, eu né? Lembrando. É impossível uma mãe rezar e não lembrar dos seus filhos. Entregando a Deus. Pois muito bem, Célio. Está aqui sua mãe, que você está dizendo. Minha mãe tão linda, tá linda. É verdade. Sua mãe tem uma beleza dupla, aquela beleza dentro, que é a mais essencial e a mais bela de todos, que o tempo não desgasta. Sua mãe é uma mulher linda por dentro e por fora. Deus abençoe a vida de sua mãe, abençoe a sua família. Obrigado, os seus irmãos. Deus abençoe a todos que rezam conosco nessa noite. Queremos colocar as almas do purgatório. Queremos rezar pela paz no mundo, pelo fim desta pandemia. Queremos pedir pela paz nas famílias, pela conversão dos pobres pecadores. Queremos pedir ao Senhor um tempo de paz, de bênçãos e de saúde. Rezemos com confiança. Deus provê, Deus proverá. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus provê, Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Divina misericórdia, fonte de milagres e prodígios, nós temos confiança em vós, mas aumentai a nossa fé. Nossa Senhora Mãe da Divina Providência, providenciai. Nesse último mistério, nós queremos pedir à Santíssima Virgem Maria, pela humanidade inteira, pela Igreja, pelas intenções do Santo Padre, o Papa, pelos nossos inimigos ocultos e declarados, para que eles não tenham poder de tramarem contra as nossas vidas. A
apresentemos o Senhor as nossas causas impossíveis. Olhando para Jesus nessa noite, por meio da Santíssima Virgem, dizendo, vamos dizer juntos, Jesus, eu creio em vós. Jesus, eu creio em vós. Mas aumentai a minha fé. Aumentai a minha fé. Diga você aí na sua casa com muita confiança. Jesus, eu creio em vós. Mas aumentai a minha fé. Sim, Jesus. Aumenta a nossa fé. Porque os milagres acompanham aqueles que creem. E por essas intenções e por todos que rezam conosco, rezemos esse último mistério com muita confiança. Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. A sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Deus proverá. E a sua misericórdia não nos faltará. Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo tormento. Mãe da providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai-nos que sois mãe de amor e de bondade. Agora que é grande a necessidade. Amém. Mostrai-nos que sois mãe de amor e de bondade. Diga comigo, agora que é grande a minha necessidade. Agora que é grande a minha necessidade. Diga mais uma vez, agora que é grande a minha necessidade. E eu quero convidar você a terminar esse santo texto nessa noite, colocando todas as suas necessidades, repito, as suas causas impossíveis, nas mãos daquela que pode olhar para Jesus e dizer, meu filho, eles estão precisando disso aqui. Porque aquilo que você confia em Nossa Senhora, ela pede a Jesus. Deus abençoe muito a sua vida. Obrigado pela oportunidade de estarmos juntos mais uma noite. Obrigada, Dona Lourdes. É sempre uma alegria rever a senhora a cada quarta-feira. Eu estou, né, com a graça de Deus, depois de 3 anos, tirando alguns dias de férias. Estou viajando, se Deus quiser. Vou visitar meus irmãos que moram em São Paulo. E só estou voltando, Dona Lourdes, com a graça de Deus e da Virgem Maria no dia 30. Bem, a gente vai ficar com saudade. Mas a irmã Kiara vai estar, Antônio vão estar, o programa vai continuar e eu vou estar assistindo e apresentando com a graça de Deus lá em Aparecida, lá na Canção Nova, em alguns santuários, que faço questão de ir colocar as intenções de todos que rezam conosco. Deus abençoe. Risonilda, eu queria dizer para você, peça a Santa Giana a intercessão dela na sua vida. Eu tenho muita confiança que você ainda vai vir aqui no programa, fazer o programa comigo e dizer, Lanúzia, tô grávida. Com a graça de Deus, toma posse. Vitória é o que vem depois da cruz, tá bom, minha linda? Deus te abençoe, abençoe a cada um de vocês. Deus abençoe a cada um, a cada um, a cada um. Eu queria avisar que domingo, às 10 horas da manhã, aqui na chácara, na nossa fazenda terapêutica, teremos a Santa Missa, Padre Damião celebrará para nós. Também aproveito esse momento para dizer, olha quem veio nos visitar, vem cá, Bá. Vem aqui, por aqui, ó. Por aqui, Maria. Vem cá falar com os ouvintes aqui. Venham conhecer a filha de Andréa e de Tabosa. Essa é Maria. Dá uma boa noite aí, Maria, pro pessoal.
Boa noite. Paz e bem. Paz e bem. Manda um beijo agora para todo mundo aí. Amém. Como é seu nome? Maria Eloá. Maria Eloá. E você mora onde, Eloá? Na roça. Maria Eloá mora na roça. Com Jesus, Nossa Senhora, o papai, a mamãe e um monte de tios, né, Vá? Sim. Dá boa noite novamente. Boa noite. Como é que você reza, Maria, toda noite? Como é a sua oração que você faz? Vamos ensinar as pessoas aí. Sua avó tá ouvindo a gente lá em Cajazeiras. Como é que você reza toda noite? Pois diga aí como é que você reza. É assim. Fala. Papai do céu, eu me peço que me faça uma boa criança, obediente, estudiosa e amiga dos meus coleguinhas. Amém. Amém. Parabéns. Essa é nossa Maria. Quero convidar a todos a participarem da Santa Missa no dia 4, domingo, se Deus quiser, às 10 horas da manhã. E nós estamos, Dona Lourdes, vendendo uns bonés. Nós queremos comprar uma caixa de som dessas bem modernas, sabe, né? Porque nós queremos fazer um cenáculo em alguns lugares, aqui no Bonfim. Queremos fazer no São Diogo, queremos fazer lá no Campo Alegre. E essa caixa que nós queremos comprar, ela é uma, eu não sei bem dizer, uma caixa portátil, é, né, que diz? É uma caixa portátil, recarregável, não precisa ter energia, porque ela a gente carrega e já leva ela pronta. Tudo isso para anunciar o reino. Se você quiser nos ajudar, contribuir conosco, é só você adquirir o seu boné ou comprar um dos nossos panos de prata, um dos nossos chaveiros e nos dar a alegria de levar o anúncio do reino cada vez mais longe. Tá bom, eu... Beijo no seu coração, que Deus abençoe. Olha aí, Maria. Tia Risonilda está dizendo que Jesus e a Virgem Maria abençoe essa princesa. Diga amém. Amém. Beijo a todos. Deus abençoe. Com a graça de Deus, até quarta-feira. Vamos estar juntos, interagindo e levando a palavra de Deus cada vez mais longe. Beijo no seu coração. Fiquem com Deus e a Virgem Maria. Tchau, tenham todos uma boa noite, um sono reparador. E que Deus nos conceda a saúde do corpo e da alma. Sua avó tá mandando um beijo para você. Manda um beijo para ela. Tudo de bom, minha gente. Estivemos e estaremos sempre reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu quero também oferecer esse texto à Dona Maria, que ela está lá